Informações relevantes. Informação de qualidade para você. Música e informação. Informação do entretenimento. E boa música. Rádio Onda Digital. Quem escuta sabe. Está entrando no ar. Boa noite, Amazônia. Boa noite, Amazônia. Pela Rádio Onda Digital. Com Álvaro Corado e Paula Nitaif. Horas e 37 minutos, estamos começando mais um Boa Noite Amazônia. Quero desejar uma boa tarde a todos vocês, obrigado pela audiência. Boa tarde, Paulo Litaif. Boa tarde, Álvaro, boa noite também às pessoas que estão nos acompanhando fora do estado, Álvaro. Olha, Instagram aqui da Onda Digital é o arroba Rede Onda Digital e tem também a página no Facebook, que é Rede Onda Digital, tudo junto. Mas se você quiser acompanhar também os cortes dos principais momentos aqui do Boa Noite Amazônia, é só seguir aí no Instagram o arroba Boa Noite Amazônia, tudo junto. A gente também agradece e já avisa você que está ouvindo pela rádio, se você quiser assistir neste momento o que está acontecendo, as entrevistas e também com vídeos aqui do Estúdio da Onda Digital, é só acessar um dos sites parceiros que neste momento transmitem de forma simultânea o Boa Noite Amazônia. É o site upoder.com, imediatoonline.com, revistacenario.com.br, aamazonia.com.br e redeondadigital.com.br. Isso, Álvaro. Tem também o nosso canal de interação, que é o canal pelo qual a gente pode falar com você, internauta, ouvinte, telespectador, que nos acompanha aqui no Boa Noite Amazônia. Você pode mandar sugestão de pauta e também retorno sobre o Boa Noite Amazônia para o 92-99334-1870, 92-99334-1870. E, Álvaro, a nossa equipe, ela é responsável por toda a produção do Boa Noite Amazônia, é produzida por profissionais aqui dos portais upoder.com, imediatoonline.com, revistacenario.com.br e também da agência Amazônia, no aamazonia.com.br. Nós estamos nas redes sociais, Instagram, Facebook e Twitter, mais especificamente no Instagram. Vocês podem nos seguir pelo arroba imediatoonline, arroba cenário Amazônia e também o arroba upoder_com. Vamos agora conferir os destaques da edição de hoje. E, Álvaro, o principal assunto das redes sociais aqui do Amazonas e também já repercutindo aí nacional, em veículos, né, de comunicação nacionais, o candidato ao governo do Amazonas pelo PMDB, Eduardo Braga, se desequilibrou mais uma vez e sempre com mulheres, né? E agrediu verbalmente a jornalista Márcia Dantas durante o intervalo do debate realizado por uma emissora de TV. E a gente vai falar também, encerrando, aliás, não é encerrando, amanhã tem entrevista. Ainda, né, tem entrevista amanhã. Exatamente. Então hoje a gente, dando continuidade às entrevistas com os candidatos ao pleito deste ano, a gente recebe a candidata a deputada federal, a delegada Emília Ferraz, do União Brasil, daqui a pouco vai estar conosco aqui. Em Roraima, a Polícia Federal deflagrou a operação para investigar suspeitas de esquema para compra de votos, Álvaro. E a gente vai falar também que aqui no Amazonas a Polícia Federal apreendeu um montante de R$34 mil em dinheiro na casa de um irmão de um candidato a deputado federal. Hein? Teve também a apreensão de R$60 mil no interior, acho que foi há 2 dias, daqui a pouco a gente Exatamente. Vai Vamos lembrar falar disso, isso, né, aí também. Importante falar sobre isso porque é período eleitoral e agora nesses dias, Paula, é que o negócio acontece. Que o dinheiro corre solto, né? A gente sabe disso. 5 horas e 40 minutos, a gente faz um breve intervalo e a gente espera você já já aqui no Boa Noite Amazônia. Nossa. Você está ouvindo Boa Noite Amazônia. Com Álvaro Corado e Paula Nitaif, aqui na Onda Digital. Onda Digital, uma rádio para pessoas como você. Quem escuta, sabe. Candidato a deputado estadual pelo PL.
Nos últimos 4 anos, você acompanhou o meu trabalho. Utilizei minha experiência como delegado para fiscalizar e cobrar melhorias na saúde, educação e segurança pública. Sempre a favor do cidadão de bem. Meu compromisso com você continua. Lutar todos os dias por um Amazonas melhor. Peço seu voto. Dia 2 de outubro, vote Delegado Péricles 22777 e Bolsonaro 22. You get to hear me now. Rádio Onda Digital, quem escuta sabe. Ouvindo com você, Onda Digital. A boa música, entretenimento e muita informação 24 horas. Onda Digital, 92,3 MHz. Candidata do PL para deputada estadual. Chegamos ao final desta campanha. Quero agradecer a você que ouviu e acompanhou nossas propostas para educação, jovens, mulheres e idosos e principalmente para a geração de emprego e rendas no nosso estado. Quero continuar meu trabalho como deputado estadual. Para o governador, Wilson Lima, 44. Para deputado estadual, professora Terezinha, 22123. Omar é Lula. E Lula, você já sabe. Nós sabemos o que está em jogo. Do lado de lá tem um cara que diz que quer liberar as drogas. Do lado de lá tem uma pessoa que diz que vai legalizar o aborto. Aqui a terra continuará feliz. Um povo que ama a família. Um povo que não quer saber de aborto. Não quer saber de ideologia de gênero. Agora é. Coronel Menezes para o Senado Federal. Coligação aqui é trabalho. Republicanos, progressistas, PTB, PL, União Brasil, Patriota, Avante, PSC, música de qualidade não tem idade. Eu não queria magoar você. Onda Digital no ar. Quem escuta sabe. Ele é uma negra, valente, guerreira, deputada federal. Precisamos de Arthur Virgílio, 451 no Senado, a grande voz em defesa do Amazonas. Eleomeia Barroso, 4545. Niró é um empreendedor, vai inovar como deputado em Brasília. E precisamos de um senador forte em Brasília, Arthur Virgílio, 451. Niró Japonês, deputado federal, 4500. Olá, pessoal, eu sou Alfredo Nascimento. Quando o ministro dos Transportes construiu 44 portos no interior do estado. Alfredo Nascimento, é 2222. Eu vou construir nas cidades onde falta construir portos. A infraestrutura do interior vai melhorar com a minha volta. Alfredo Nascimento, 2222, deputado federal. Alfredo Nascimento é 2222. Onda Digital. Uma rádio para pessoas como você. Quem escuta, sabe. Você está ouvindo Boa Noite, Amazônia. Com Álvaro Corado e Paula Litaife, aqui na Onda Digital. Cinco horas e 45 minutos. Você que quer participar aqui conosco do Boa Noite Amazônia, mande mensagens através do nosso WhatsApp. O número é o 92993341870. Paula, descontrole hoje num debate político e mais uma mulher aí vítima de ataques do senador Eduardo Braga. Eu vou lembrar aqui, Álvaro, uma frase da nossa escritora, porque eu sou mulher e a gente tem por obrigação ler Simone de Beauvoir. É, inclusive, uma frase que repercutiu muito nas redes sociais depois que Bolsonaro aí atacou mulheres, jornalistas, a gente sabe disso, principalmente em relação a Vera Magalhães, da TV Cultura, que também um apoiador de Bolsonaro atacou. Ó, ninguém é mais arrogante em relação às mulheres, mais agressivo ou desdenhoso do que o homem que duvida de sua própria viralidade. Isso é muito virilidade. Real. Virilidade. Isso é muito real, Álvaro. Isso foi colocado muito nas redes sociais,
por conta do ataque que Vera Magalhães sofreu, tanto no debate de Bolsonaro e depois do debate no governo de São Paulo, onde a TV Cultura promoveu. E hoje aconteceu a mesma coisa, mas agora com o senador Eduardo Braga, que apoia Luiz Inácio Lula da Silva, que tem o apoio dele também. E isso repercutiu nas redes sociais. É que Eduardo Braga se desequilibrou, e isso acontece muito mais com mulheres, a gente sabe disso, e agrediu verbalmente a jornalista Márcia Dantas, que fez a mediação do debate realizado pela TV Norte, uma emissora filiada ao SBT aqui no Amazonas. É interessante, Paula, você falar isso, porque é uma das coisas que eu acho que eu já levantei aqui em outros programas, é que essa violência política, essa violência de gênero, ela não é restrita, né, a pensadores de um partido ou de outro. Na verdade, isso tem a ver com quem faz, com a pessoa. Eu fiz questão de citar que ele apoia e recebe apoio de Lula. Porque isso não está só com a direita, né? A gente percebe muito isso. É isso que a gente tem que dizer. Porque a violência, a mesma coisa da violência política, sabe? Que a gente está vendo nessa eleição. Fulano matando o outro, Beltrano agredindo o outro, jogando as coisas no outro, cuspindo no outro. Todo dia é uma notícia dessa. E a gente vê dos dois lados esse tipo de agressão. Isso aí não contribui em absolutamente nada. Mas olha, o fato aconteceu, e aqui a gente quer deixar muito claro que a gente vai tentar tratar esse assunto da melhor forma possível, tentando ouvir aqui das informações todas que a gente conseguiu apurar até o momento. Tá? O fato aconteceu durante o intervalo do programa, né, do debate político no canal SBT aqui no Amazonas. E o intervalo, inclusive, Paula, precisou ser prolongado, isso é fato. O intervalo ele tinha que ter duração de 2 a 3 minutos, ele durou quase 15 minutos e ninguém entendia o porquê. Só no retorno é que o candidato ao governo, Henrique Oliveira, do Podemos, que foi quem teve a primeira palavra depois do intervalo, pôde explicar o que tinha acontecido. E aí a gente vai ouvir o Henrique agora, que está na linha conosco, né? Ainda não está? É isso? Não, o Henrique ainda não está. Mas o fato é que o Henrique tem um vídeo, eu acho. A gente tem um vídeo aí, não tem? Do Henrique explicando. Não é esse o vídeo, né? Depois a gente vai mostrar esse vídeo aí, que foi o momento que ficou registrado ali a confusão envolvendo... Dentre os candidatos que estavam no debate, o Henrique Oliveira e a Carol Braz foram os únicos a se manifestar sobre o motivo pelo qual houve essa extensão do intervalo do debate do SBT. Não é esse vídeo, é o vídeo do Henrique Oliveira falando, gente, no retorno. E Álvaro, teve um momento dentro no intervalo, a gente vai soltar daqui a pouco esse vídeo, que é o vídeo principal, onde a jornalista Márcia Dantas, que não é do Amazonas, né, ela veio especialmente aqui para mediar. O que é um hábito, né? Explicar. Que é um hábito. E até das emissoras, para dar lisura. Para dar, né, lisura, em tese, né? Porque eu não quero dizer que o jornalista daqui não tivesse lisura, até porque para você... Em relação ao pleito local, né? Porque a pessoa não tem uma relação. Não tem uma relação com os candidatos, relação regional. Regional, é isso aí. Uma relação regional com os candidatos. Mas, e a gente percebeu técnica dela durante todo o debate, Álvaro. Agora, assim, essa questão... O Henrique Oliveira, agora na linha. Pois é, então vamos dar voz, porque assim, boa tarde, Henrique, tudo bem? Obrigado pela participação aqui conosco. Boa tarde, Álvaro, tudo bem? Só, a gente queria que você relatasse efetivamente o que aconteceu no intervalo, porque assim, muita informação desencontrada, e a gente quer, obviamente, aqui do ponto de vista jornalístico, relatar efetivamente os fatos. Antes de fazer qualquer análise, a gente entender o que aconteceu. Por que que a gente está ligando para você? Porque foi você que teve a palavra no retorno do intervalo, né? E você teve a oportunidade de explicar para quem estava assistindo o debate por que daquela demora, né? Exatamente, Álvaro. O que aconteceu foi que houve naquele bloco, eu fiquei sem respostas, né? Certo. Eu não tive direito à resposta. Certo. E o Eduardo era a pessoa que teria que formular uma pergunta a um candidato. E o candidato da vez era eu. Certo. Só que eu acho que ele, com medo, porque eu tinha colocado uma questão que precisa ser dirimida e explicada, e ele pediu direito de resposta e terminou que não respondeu sobre os apartamentos dele, um em São Paulo e outro no Rio de Janeiro, que não entram na declaração deles de bens e custam quase 50 milhões os dois, ele partiu para cima da...
ele pediu para que a resposta fosse dirigida para o Tuiuca. Certo. E a repórter, a mediadora, falou: não, o senhor tem que perguntar para o Henrique. Não, Henrique não, Henrique não. Acho que com medo que a gente continuasse, porque tinha muitas dúvidas ainda que precisavam ser colocadas por mim. Certo. E aí ela falou: não, no, as regras determinam que o senhor, no intervalo comercial, a equipe jurídica vai determinar se o senhor tem direito a não, ou não a, ao direito de resposta. Certo. E aí ele entrou um intervalo. Entrou um intervalo. Entrou um intervalo aí. E ele não fez a pergunta para mim, se recusou a fazer a pergunta para mim. E aí ele começou a discutir com a mediadora, a Márcia, e falando palavras mais altas, né, e alterado, e dizendo que tinha o direito, que queria responder. E ela falou: não, mas nós já consultamos o jurídico. O senhor assinou as regras, então o senhor tem que esperar. Certo. Ela mostrando uma seriedade e mostrando que tinha que manter o controle. Aí. Foi quando ele se alterou e falou: você não me repreenda. Aquele jeito do Eduardo que todo mundo conhece. Certo. Então, assim, é o mesmo Eduardo truculento que deu uma gravata num fotógrafo lá em Maranhã, é o mesmo que agrediu a Paula Litaif, jornalista, é o mesmo que agrediu a Flávia Arruda. Ele parece que quando vê uma pessoa que ele acha que seja mais forte, e talvez pela criação dele mesmo, eu acho que acha que é o rei, né, o rei do Amazonas, ele terminou dizendo: olha, você não me repreenda. E aí foi quando ele teve a grande surpresa, porque a Márcia chegou: o senhor me respeite, não me trate da forma, dessa forma, só porque eu sou mulher, e se o senhor continuar com essa agressividade, eu vou chamar o segurança. Foi quando eu escutei essa confusão, porque eu estava me dirigindo para a minha assessoria, e aí eu virei e fui em defesa da Márcia. Falei: olha, você está certo, que eu preciso só é que realmente eu responda a pergunta. Tá, aí, candidato, só para a gente entender. Então, aquela imagem, bota aquela imagem agora do debate. Vamos tentar ver desde o início a imagem. É essa imagem que a gente está mostrando. Só tem essa parte onde ela diz que o senhor me respeite. Ela está se dirigindo a quem quando ela diz: o senhor me respeite, o senhor me respeite. É porque você está chegando na direção dela. Candidato, dá a entender que falando com o senhor, né? Mas era assim, voltando para o Eduardo Braga. Na palavra, se você for puxar aí, o que ela fala para mim quando eu me dirijo a ela, uhum, é ela falando assim: não, tá certo, o senhor tinha direito. Sim, sim. Depois a gente foi ouvir mais perto. A resposta, tinha direito a. Era o da vez para responder. Isso foi depois da confusão. Certo. Que ela, quando houve a agressividade do Eduardo, foi na hora que o assessor dele, um rapaz de cabeça branca lá, um senhor, junto com o Eduardo, ele esbraveja contra a Márcia, contra a mulher que estava fazendo, a repórter, a jornalista que estava fazendo o debate, e depois eu vou em solidariedade a ela. Tanto é que depois voltou tudo, depois de 10 minutos, tá uma confusão danada lá dentro, eu me posiciono a favor dela. Eu falo: olha, lamentável, quero pedir desculpa em nome do povo amazonense, por essa atitude do candidato Eduardo Braga, que mostra mais uma vez que é destemperado, que é desequilibrado. Que... Agora, candidato, tenho uma dúvida para lhe perguntar o seguinte: no momento em que o senhor vai falar com a Márcia Dantas no intervalo, e a gente teve acesso a esse vídeo, antes ou depois do momento em que Eduardo Braga ataca a jornalista? Foi depois. Isso foi depois, né? Foi depois. Depois. Agora, é só você fazer uma leitura labial do que a Márcia fala para mim. Ela fala: o senhor tem direito. Só que ela estava tão alterada que os movimentos de mão dela, coitada, estava traumatizada com aquela cena. Uhum. E ela fala, a leitura labial dela: o senhor, não, era seu tempo. Tá, só pra gente... Okay. Eu queria, Álvaro, eu queria só, se você me deixar,
Eu queria exatamente a frase que, no momento em que ele grita com ela, Eduardo Braga, ele diz para ela que ela não estava sabendo fazer o trabalho dela. Foi isso que a gente apurou junto à produção lá do programa. A gente quer saber exatamente o que ele falou para ela em voz alta, candidato. Não, o que eu escutei foi já ela esbravejando. Ela respondendo, ela, né? Ela dizendo, o senhor me respeite. O senhor está me desrespeitando só porque eu sou mulher. E aí veio a turma do Deixa Disso, e ele continuou sentado. E aí depois ela, eu acho que até por questões de audiência, ela foi recomendada. Tanto é que ele pede desculpas para ela. Ele pede desculpas. Ah, depois ele chegou a pedir desculpa, depois de ter gritado com ela, falado palavras ofensivas, ele chegou a pedir desculpa. É importante a gente. Ele chegou a pedir desculpas porque ele sabe que foi ali uma atitude que comprometeu totalmente, mais uma vez, aflorou todo o tipo de truculência que a gente está acostumado. Agora, imagina esse homem como governador. Aí vem tudo à minha cabeça de novo, de dizer, pô, como o tratamento de todos os secretários, como sempre foram tratados, de todos os repórteres, como foram sempre tratados, né, da imprensa, do empresariado, e por aí vai. Isso não é o primeiro caso. O problema do Eduardo não é um problema de competência administrativa. Pode ser questionado dois outros assuntos, que um deles é a questão do temperamento dele. Ele não é o sincerão, aquele sincerão tipo Bolsonaro, entendeu? Eu nunca vi o Bolsonaro teve aquele episódio lá com a Maria, aquela deputada, quando ele fica acuado também, ele começa a querer brigar com a imprensa e não quer falar, mas essa da eu acho que é até muito parecido, sabe? Eu acho que tem até uma semelhança. Isso mostra um desequilíbrio, uma falta de respeito, não só com as mulheres, mas também com os jornalistas. Candidato, eu queria agradecer aos seus esclarecimentos e as informações. Obrigado aí. E a gente ressalta aqui que a importância de ouvir o candidato foi exatamente no sentido de tentar ter a fonte original, porque ele, de fato, estava ali no momento em que tudo aconteceu. Infelizmente, né, a gente tentou contato com a apresentadora e ela foi impedida de tratar desse assunto. Né, pela emissora, né, impedida de dar declarações sobre o que aconteceu, infelizmente também. Infelizmente. Eu perguntei essa questão do que ele exatamente tinha falado, Álvaro, porque não chegou até a gente o vídeo exato, que foi o que gerou a reação da jornalista. E ele, na nota que você vai falar agora, a nota emitida pela assessoria de Eduardo Braga, ele nega que tenha ofendido ou gritado com a jornalista. Mas aí a gente tem a confirmação do candidato Henrique Oliveira, que depois, inclusive, ele pediu desculpa. Ninguém pede desculpa de nada que não fez, né? Então ele deve ser de alguma forma feito alguma coisa assim. Eu acho até que o pedido de desculpas na volta do bloco está registrado. Se você for ver, ele pediu desculpas, talvez no próprio áudio, eu não me lembro. Foi uma coisa muito longa, um debate muito longo, mas se forem puxar, ele pede desculpas. Ninguém pede desculpas de uma coisa que não cometeu. E o pior, está colocando agora em outros veículos a culpa no assessor de imprensa, que pelo visto é um senhor decente e que não demonstrou nenhum destempero em momento algum do debate. Tá certo, Henrique. Tá ok. Obrigado, Henrique. Obrigado pelas informações. É a vida que segue, amigo. Dia 2 aí. Um grande abraço a todos. Tá certo. Paula. E, Álvaro, olha, em nota à imprensa, Eduardo Braga disse que as alegações de Henrique Oliveira e Carol Braz, de que o senador teria ofendido a apresentadora Márcia Dantas, não ocorreu, né? O senador acrescentou ainda que pediu direito de resposta, ele já está se referindo já à parte técnica do debate jurídico, e que depois a assessoria jurídica da TV concedeu esse direito de resposta para ele. Muito bem. Ficou uma dúvida em relação ao transtorno que aconteceu ali, e o Henrique está dizendo ali claramente, né, ele que estava ali testemunhando o caso. Outra pessoa que estava também no estúdio, que foi a candidata Carol Braz, né, que é mulher, também se posicionou, ela falou exatamente isso aqui, quero me solidarizar com você, Márcia, né, isso ela falando para a Márcia ali direto no estúdio,
pelo triste ato de machismo praticado pelo candidato Eduardo Braga, que acha que porque é homem pode ofender uma mulher. Então fica aqui, nós duas somos as únicas mulheres nesse recinto e já chega. Nós lutamos contra essa truculência, contra essa falta. Tem vídeo dela? Ah, tá. Então vamos colocar o vídeo da Carol, ver o que, que ela fala aí nesse sentido. Eu venho aqui reforçar a minha solidariedade à jornalista Márcia Dantas. Hoje presenciamos uma cena muito triste que comprova que ainda há muito machismo dentro da política e nós precisamos combater esse tipo de atitude. A jornalista tentou fazer a regra da forma correta, mas foi interrompida e tratada com truculência. Violência contra a mulher não é só bater, xingar. O respeito também é necessário, a forma como você trata. No intervalo, quando o candidato Eduardo Braga tentou se exaltar e gritar com ela, ela disse: candidato, me respeite, não grite comigo. E eu estou aqui para me solidarizar como mulher, como candidata, me senti ali também ofendida. É esse tipo de conduta que afasta muitas mulheres da política. E nós temos que romper com esse machismo, com esse desrespeito e mostrar que homens e mulheres podem estar juntos em todos os lugares. As mulheres merecem respeito. Fica aqui a minha indignação com a conduta do candidato Eduardo Braga e a minha solidariedade à jornalista Márcia Dantas. 6:02, a gente faz o intervalo e volta já já. Você está ouvindo Boa Noite, Amazônia. Com Álvaro Corado e Paula Nitaife, aqui na Onda Digital. Onda Digital. Uma rádio para pessoas como você. Quem escuta, sabe. Seja qual for o seu projeto ou necessidade, a Gráfica Express faz. Banner, faixa, outdoor, envelopamento de veículos. E ó, fica bonito. Também faz fardamento, bordado e até painéis decorativos. Sabe aquelas almofadas, chaveiros e canecas personalizadas? Faz isso e muito mais. É só chamar no 99388-6602. Gráfica Express. Tudo em serviços de gráfica e comunicação visual. Posso te contar uma novidade? Disseram que ele tinha acabado, mas não acabou e está ainda melhor. É, minha gente boa, o programa Generoso na TV está de volta e reestreia dia 1º de outubro, às 10 da manhã, TV Onda Digital, canal 8.2 e em todas as redes sociais. Denúncias, sorteios, solidariedade, músicas e muita informação é com ele, Marcelo Generoso. Você não pode perder. Rádio Onda Digital, quem escuta sabe. Olá pessoal, eu sou Alfredo Nascimento, quando o ministro dos transportes construiu 44 portos no interior do estado. Alfredo Nascimento, é 22, 22. Então vou construir nas cidades onde falta construir portos. A infraestrutura do interior vai melhorar com a minha volta. Alfredo Nascimento, 22-22, deputado federal. Alfredo Nascimento é 22-22. A boa música, entretenimento e muita informação 24 horas. Onda Digital, 92,3 MHz. Rádio Onda Digital, quem escuta sabe. Com uma programação variada, música de qualidade, informação com credibilidade a todo momento e um público cativo. A Onda Digital é a rádio que mais cresce em audiência. Por isso é a melhor opção para quem quer ter a sua marca na mente de milhares de pessoas. Quer vender mais ou promover sua marca? Anuncie na Onda Digital. Ligue 99251-0709. Rádio Onda Digital.
Seja qual for o seu projeto ou necessidade, a Gráfica Express faz. Banner, faixa, outdoor, envelopamento de veículos. E ó, fica bonito. Também faz fardamento, bordado e até painéis decorativos. Sabe aquelas almofadas, chaveiros e canecas personalizadas? Faz isso e muito mais. É só chamar no 99388-6602. Gráfica Express. Tudo em serviços de gráfica e comunicação visual. Onda Digital. Uma rádio para pessoas como você. Quem escuta, sabe. Você está ouvindo Boa Noite, Amazônia. Com Álvaro Corado e Paula Nitaife, aqui na Onda Digital. Muito bem, estamos de volta, são 6:06 em Manaus e a gente continua agora dando continuidade, na verdade, à série de entrevistas com os candidatos a deputado estadual e federal. Na verdade, mais federal, né? A gente trouxe algum estadual também, né? A gente trouxe estadual também. É verdade, estadual e federal, então. Aí, hoje a gente vai receber a delegada Emília Ferraz, que concorre ao cargo de deputado federal pelo União Brasil. Boa noite, doutora. Boa noite, Paula. Boa noite, Álvaro. É um prazer estar na reta final aqui com vocês, conversando assuntos relevantes, porque o dia 2 está chegando e as expectativas e propostas estão todas aí. As cartas estão na mesa e o jogo está em andamento. Então, brindar o final dessa campanha aqui com vocês, com os nossos ouvintes e com os telespectadores que estão aí nos assistindo, é realmente uma honra. Muito bem. E, doutora, já falando de assuntos factuais, não temos como não iniciar essa entrevista comentando sobre o episódio fatídico envolvendo o candidato Eduardo Braga no debate de hoje na emissora SBT. Né? A gente tem vídeos em que a mediadora, ela se volta ali ao candidato Eduardo Braga e diz, olha, só porque eu sou mulher, o senhor quer levantar a voz comigo, o senhor me respeite. E a gente sabe que isso é uma reação ao fato de que ele gritou com ela e nós temos aí relatos de pessoas que estavam lá e ouviram isso. Agora a gente precisa abrir, né, essa questão, esse debate. Por que mulher? Ou quando não falo... E aí a gente se volta muito para a questão institucional e trabalho. Ou quando não falo que a mulher conseguiu determinada coisa porque deu, e a gente fala esse, né, esse nome, esse verbo bem pejorativo. Bem pejorativo, a gente precisa falar isso para as pessoas nos entenderem. Ou porque, de alguma forma, questiono aí a técnica, o profissionalismo dela. E isso nem sempre é real. Tanto que ela foi muito técnica durante todo o debate, Márcia Dantas. Bem... Lógico, quem acompanha aí minhas propostas, minhas redes sociais, sabem da importância que eu dou à questão da mulher na sociedade, a mulher em cargos de poder, enfim. E essa é uma bandeira que eu defendo. Eu realmente não vi o que foi dito, porque eu, apesar de ter conhecimento do tema, ter visto a manifestação da Carol Braz, ter visto a manifestação do Henrique Oliveira, eu não vi... O fato, eu não vi o que foi dito, mas vi a jornalista se defendendo, dizendo me respeite, e enfim. E aí os outros candidatos foram lá e prestaram solidariedade. Esse foi o fato que eu vi. Mas eu posso falar o que tem acontecido comigo desde que eu entrei realmente para essa empreitada política, né? Eu descobri, alto custo, que a política é feita por homens para homens. Então, assim, nós mulheres realmente, sempre que temos uma postura mais firme, que temos uma decisão mais concisa, nós sofremos uma retaliação maior. Eu vou dar um exemplo muito simples. Se um assaltante entra dentro de um ônibus, tem uma mulher com celular e um homem com celular, com certeza ele vai primeiro na mulher. Então, a covardia contra a mulher, ela é uma coisa... que eu já falei em várias entrevistas, ela pode não ser verbalizada, mas ela é veemente, ela acontece, ela é diária. Então, assim, todas as mulheres são, sim, vítimas de preconceito e passam por isso. Com certeza, até mesmo nas panfletagens das ruas, você sente isso. Quando uma mulher vai lá, dá um panfleto,
o cara se sente à vontade para falar um pouco mais grosso, dizer que não quer e tal, tal, tal. Com homens é diferente. Então, assim, então até assedia também, né? Assedia, diz que é linda. E essas coisas, enfim, a mulher realmente ela tem que ser muito firme nas suas colocações, muito técnica, porque realmente a sociedade é, sim, machista. E esse discurso não é discurso de feminista que quer ganhar palco, não. Isso é a realidade das ruas, isso é a realidade da vida. E isso só me fortalece, porque eu realmente me sinto mais responsável ainda para lutar mais e mais por espaços para as mulheres. Então, isso é uma coisa que me fortalece muito. Bom, mas aí a senhora está falando de, uma luta em Brasília, né? O que você tem de propostas para essas batalhas em Brasília? Bem, existe uma dívida histórica da humanidade com as mulheres. Então, nós temos que tentar reparar essas dívidas. Então, a sociedade é injusta com mulheres, sim. E eu, caso eleita, e acredito que serei, vou propor diversas leis que ajudem, sim, as mulheres na sociedade. A exemplo das mulheres poderem trabalhar com mais tranquilidade depois dos 50 anos, com lei de incentivo fiscal para as empresas que façam essas contratações. Mas, Seri, qual é a realidade desse problema, doutora? São mulheres que hoje não têm espaço no mercado de trabalho, é isso? Eu fiz uma campanha diferente, Álvaro. Eu fiz uma campanha na rua, o dia inteiro, conversando com as pessoas. Então, todas as minhas propostas, elas são ecos que vieram das ruas. E o que eu mais encontrei foram mulheres que disseram para mim que chegam aos 50 anos, não têm mais trabalho. Simples assim, ninguém quer contratar, porque entende que a mulher, depois de 50 anos, já tem as doenças da mulher, de útero, de não sei o quê, vão ficar muito tempo afastada, e não contrata. Mas quando é nova, também tem a questão dos filhos. Dos filhos, enfim, mulher vive por um problema grave. Então, para tentar minorar essa questão, e porque nós, é de conhecimento comum que as mulheres mais e mais arcam com todas as despesas da casa, de modo geral, e quanto mais velhas arcam com as despesas, não só dos filhos, como com os netos. Então, muitas delas, inclusive. Muitas, né? Delas. Então, é necessário uma medida que garanta emprego e renda para essas mulheres. E qual foi a saída nesse momento? Foi realmente criar uma lei de incentivo, que vai ser proposta por mim logo nos primeiros dias ou no começo do mês que eu tiver tomado posse, para garantir isso através de emendas que... Aliás, emenda não, perdão. Projeto. Leis que garantam as empresas que contratarem mulheres nessa faixa etária, elas têm um incentivo fiscal. Isso é para o Brasil inteiro, porque eu acho que essa realidade aqui não é só do Amazonas, é uma realidade brasileira. E as mulheres novas, que têm a questão dos filhos e tudo, a gente criou e pensou também nelas na Casa do Empreendedor. Né? E pasmem vocês, a questão da mulher é tão grave aqui no Amazonas que nós não temos casa de acolhimento de mulheres que são viciadas em droga ou coisa dessa natureza. As casas são mistas e os homens que são usuários não têm o menor respeito por elas. E é um absurdo. Essa é uma realidade da capital e do interior. Então, assim, existem muitas coisas que ainda precisam ser feitas. Peraí, então as mulheres hoje que estão buscando um acolhimento para se tratar com um problema de droga, elas ficam em albergues, vamos dizer mistos. Assim? Mistos. Ou seja, tem homem e mulher ali dentro. Exatamente. E aí deve rolar de todo certeza, tipo de violência. Com certeza, porque a, né, mulher ela é fisicamente mais fragilizada. E a gente vive numa sociedade machista em que o homem não tem problema, ele não se sente envergonhado em assediar veementemente a mulher. Imagine um usuário de droga, que aqui não acontece. E na capital não tem, muito menos no interior. Agora, doutora, eu queria voltar aqui para a parte ainda de conscientização de mulheres, né? Nós temos aqui muitas mulheres nos ouvindo, obviamente, e somos a maioria da população e do eleitorado. Mas até hoje a gente não consegue nem sequer igualar o número de representantes no parlamento. Temos aí o quê? 18%, 17% do Amazonas não temos nenhuma mulher nos representando. Olha, só para você ter ideia, o Amazonas foi o estado que menos elegeu mulher para todos os cargos nos últimos dois pleitos. Agora, como a gente pode trabalhar isso na cabeça de uma mulher que é ensinada desde criança pelos desenhos animados? E a gente vai uma coisa bem fundamental mesmo, bem primária.
de que a mulher salva pelo príncipe, a princesa salva pelo príncipe, de que ela tem que ficar numa torre esperando o príncipe vir a cavalo salvá-la e resgatá-la. Como a gente trabalha, e aí eu tenho duas filhas também, Álvaro também tem filho, como a gente trabalha isso desde a infância? Será que aí, e a gente não pode trabalhar isso depois, numa lei de diretrizes básicas da educação, e inserir isso numa grade curricular, essa questão da autonomia da mulher desde a infância, porque a gente não aprende isso, né? Infelizmente, os desenhos também animados, assim, nos desinformam sobre Olha, isso. Olha, Paula, eu venho de uma família de mulheres, fortes. A minha irmã mais velha foi a juíza federal mais nova do Brasil, a minha irmã do meio é uma médica conceituada, é oftalmologista, que foi para São Paulo, para o Hospital das Clínicas. Eu fui a primeira mulher a ser delegada geral. Talvez porque minha mãe, muito nova, me ensinou que a gente A primeira mulher a ser delegada geral do Amazonas? Do Amazonas. É, eu acho que é porque minha mãe me ensinou o seguinte, que é melhor a gente fazer amizade com o dragão do que esperar o príncipe. Verdade, gostei. Então, a mulher ela não pode esperar o milagre acontecer. Estilo Game of Thrones, Nós temos que correr atrás, porque, na verdade, é mais fácil a gente convencer o dragão a abrir a porta do que a gente esperar o príncipe chegar para tirar. Verdade. E eu acho que a questão é essa, Paula. A questão é a gente... Eu acredito que a melhor forma de você educar é através do exemplo. Então, sempre que uma mulher atinge um cargo de poder, eu particularmente comemoro. E sabe o que eu descobri? Também. Quando eu entrei na política, todo mundo disse para mim, Emília, mulher não vota em mulher. Mulher só vota em homem. Mas não é isso que eu estou vendo na rua, não, minha amiga. Sempre que eu entrego aquele folheto, que eu falo com as pessoas, eu digo, olha, nós não temos nenhuma mulher em Brasília. Dê uma olhada nas minhas propostas, acredite em mim. Elas dizem, nós precisamos de mais mulher. Então, a voz que eu escuto das ruas contradiz o que eu venho ouvindo dos homens. E sabe a conclusão que eu cheguei? Eles afirmam isso com veemência para nos convencer. Então, a realidade não é essa, não. Mulher vota em mulher, sim. Mulher acredita em mulher, sim. Mulher está cansada, sim. O que talvez falte... E aí eu vou usar um pouco da minha crença em Deus e, por consequente, a minha necessidade de, vez ou outra, olhar a Bíblia, né? É porque as boas novas não devem ficar guardadas para a gente. Nós temos que espalhar as boas novas. Nós temos que levar ao maior público possível que mulher é igual a homem, que a questão física ela é completamente irrelevante. Intelectualmente, nós temos a mesma capacidade. E vou além. Acredito que nós temos até mais, porque nós damos conta ao mesmo tempo de muito mais coisa. Então, Paulo, eu estou muito feliz com as pesquisas, que eu sempre apareço, independente de ser novata. Quer dizer, a força e o exemplo que eu estou dando, ele está rendendo frutos e a mulherada está abrindo o olho. Mas a minha esperança é que no domingo elas não abram, elas arregalem. E aí eu estou nas ruas chamando assim, o pessoal fala, mas fulano tem um percentual maior, Beltrano tem um percentual maior. Eu vou lá fazer outro paralelo com a Bíblia, porque realmente é um livro histórico que nos ensina muito e eu, como pessoa de fé, me utilizo muito dele. Não precisou mais do que uma pequena pedra para se derrubar um gigante. Então, se nós, mulheres, nos unirmos agora, quem são esses gigantes? Diante da nossa vontade, que somos 51% do eleitorado, pois é. E diante da vontade daquele que nos guia. Bom... são 6 horas e 19 minutos, eu vou fazer uma pergunta, mas aí você responde depois do nosso intervalo. Eu queria falar um pouco agora de um problema que talvez seja um dos grandes problemas aqui da nossa região, que é a segurança, e a gente sabe que você tem uma relação próxima, até porque é delegada de polícia, foi a primeira mulher, como você já disse, a comandar a Polícia Civil do Estado do Amazonas, e com certeza conhece bem esse tema. Eu queria que a gente se debruçasse um pouco mais sobre isso, porque segurança é um dos assuntos que toda eleição aparece na pauta dos políticos. Mas a gente não consegue resolver, ou pelo menos dar uma direção. O que, que eu digo direção? É pelo menos direcionar para a solução. A gente não consegue ver isso na prática. E eu queria que você falasse um pouco sobre que caminhos é possível a gente direcionar, a gente... destrinchar aí para iniciar uma mudança nessa percepção de segurança que a gente tem hoje. São 6 horas e 20 minutos, a gente faz um intervalo e volta já já com a resposta.
Você está ouvindo Boa Noite Amazônia. Com Álvaro Corado e Paula Litaife, aqui na Onda Digital. Onda Digital, uma rádio para pessoas como você. Quem escuta, sabe. Setembro tem descontão verde e amarelo da Amazonas Energia. Com descontos até o Tupi Pi para você. 100% de desconto em multas, juros e correção para pagamento à vista. Entrada facilitada no cartão de crédito. E descontos especiais no valor original da sua fatura. E tem mais, consulte descontos especiais para pagamento parcelado e à vista. Corra até uma das nossas lojas de atendimento e não deixe de negociar. Amazonas Energia, 24 horas com você. Neste domingo, 2 de outubro, é dia de exercer o direito do voto para escolher o presidente da República, governador, senador, deputados federal e estadual. E a Rede Onda Digital vai estar presente neste dia histórico com a cobertura completa. Repórteres nas ruas ao vivo trazendo informações das eleições 2022. E nossos comentaristas nos estúdios. Fique ligado no canal 8.2 TV Onda Digital e na 92,3 na rádio. Rede Onda Digital nas eleições 2022. Voto na urna. Cobertura na onda. Olá, eu sou o Padre Kelmo. E eu sou o Pastor Gamonal. Nós somos uma nação cristã. Nós não somos uma nação escrava das ideologias socialistas e comunistas. Eu atendi a este chamado e convido você a votar no 14. Vote no 14 para presidente, vote no 14 para deputado estadual e federal. Dê um voto de fé, vote 14. No dia 2, vote 14. Padre Kelmo, presidente. Aperto 4 e outro 4. Confirma 44. É 4 pra lá, é 4 pra cá. Aperto 44 pro Wilson continuar. O Wilson tá com tudo, ninguém vai ficar parado. O homem é trabalhador, todo mundo tá ligado. É 4 pra lá, é 4 pra cá. Aperto 44 pro Wilson continuar. Vote Wilson, governador 44. Agora é daqui pra melhor. Coligação Aqui é Trabalho. Algum apaixonado por hambúrguer artesanal aí? Aqui vai uma dica suculenta. O melhor hambúrguer de Manaus é no Meats Burger & Beer. Agora na Cidade Nova. Uma explosão de sabor a cada pedaço. Com carnes selecionadas e molho especial. Ainda não provou? De hoje não passa. Estamos no iFood e no 99 Food. Ou também peça pelo WhatsApp no 99319-7282. Meats, o simples da melhor forma. Esse aqui, ó. É o som das grandes conquistas que você realiza na Just Motors, a sua loja premium de carros de alto padrão em Manaus, que possui um conceito único, com atendimento de excelência e estrutura exclusiva. Visite-nos no Adrianópolis, Rua Maceió 101, no Instagram Just Motors ou fale pelo 98487-2002. Bem-vindo a Just Motors. Onda Digital. Uma rádio para pessoas como você. Quem escuta, sabe. Você está ouvindo Boa Noite Amazônia. Com Álvaro Corado e Paula Litaife, aqui na Onda Digital. Pelo amor de Deus. Gente, 6 horas e 20. Olha, pegaram seguinte, a nossa discussão no intervalo, saber, Álvaro. Não é só no debate do SBT que acontece discussão. Aqui também. Mas o bom é que aqui as mulheres... São maioria, são maioria. As mulheres aqui não são agredidas quando verdade. Tem pensamento contrário ao dos homens, né? E a maioria, respeito. Né? A aqui gente estava discutindo aqui no intervalo. Álvaro, eu não sei qual a parte que aí entrou na produção que vocês deixaram escapar. Foi só o finalzinho, mas tá tudo bem. Bom, estávamos falando antes do intervalo sobre segurança pública e a gente perguntava da candidata doutora Emília Ferraz sobre... Esse problema que a gente ouve falar, são tantos, né? Mas segurança é um deles, né? Toda eleição, essa história, é segurança, segurança, segurança. Afinal, doutor, o que, enfim, dá para fazer em Brasília, aqui? Qual é a sua visão?
Eu, na verdade, falo com cátedra porque não me acho especialista só porque sou delegada, não. Me acho especialista porque tenho especialização e também tenho mestrado em segurança pública. Então, posso dizer que sou realmente especialista no uso, como várias pessoas que são do ramo, dizendo que são especialistas só porque não compõem o quadro de segurança. Né? Então, acredito eu que tenha material suficiente para falar sobre isso. Álvaro, eu tenho uns posicionamentos muito claros e já falei aqui. O nosso problema maior é a fronteira. E a solução para a fronteira é uma solução difícil, mas não é impossível. Nós temos, sim, que repensar o papel das Forças Armadas. E isso é necessário fazer como? Numa união entre os estados que têm realmente problema de fronteira. Nós temos que juntar a bancada dos estados com problema de fronteira e criar ou rediscutir o papel do órgão de segurança que mais tem pessoas, que são as Forças Armadas. E que mais tem efetivo, não só efetivo, mas material, preparo. Tem base, inclusive, nessas áreas. Enfim, né? Tem que ser rediscutido, porque do jeito que está hoje, não pode continuar. Então, assim, isso já é um problema que vem sendo procrastinado há muito tempo, por isso que todas as eleições são discutidos, porque não se resolve. Então, isso é a primeira questão, mesmo porque a minha tese de mestrado era exatamente sobre a influência do narcotráfico nos homicídios em Manaus. E uma cidade ela é avaliada pelo número de homicídios. E quando tem se uma fala em segurança, direta, né? Mais de 85%, pasme. Então, o fato de nós termos tríplice fronteira com os maiores produtores mundiais de droga é, sem sombra de dúvida, a maior causa da violência no estado do Amazonas. Então, isso, a primeira coisa a ser feita é realmente combater na raiz, né? Exatamente. Essa é a primeira questão. Outra coisa, Álvaro, é inegável a benevolência das nossas leis. As nossas leis são feitas para achar brechas, né? Então, assim, a punição aqui é ridícula. Nas ruas, como eu te falei, a minha campanha foi uma campanha diferente. Eu realmente converso com a população de 8 da manhã a 9 da noite, todos os dias. Então, o que é que eu sinto? Que a população não quer mais fazer ocorrência. Porque mesmo que o cara seja preso, no outro dia ela dá de cara com o cara, pô. E aí? Eu peguei, tive meu celular furtado, fui vítima de violência, a polícia corre, prende. Um dia depois está solto. Às vezes, no mesmo dia está solto. Isso é culpa do judiciário? Não, isso não é culpa do judiciário. Isso é culpa das nossas leis, que são permissivas ao extremo. Uma pessoa, para se manter presa aqui no Brasil, tem que passar por várias instâncias e logo depois reavaliam tudo, não pode. Então, assim, a função hoje das pessoas que querem mudar o problema da segurança no Brasil é resolver o problema das fronteiras e resolver também a permissibilidade das nossas leis. Muito permissiva. O bandido vem do mundo todinho se esconder aqui. Porque agora, as nossas leis são permissivas. Doutora, a gente viu que teve uma mudança na legislação penal, a senhora deve avaliar isso melhor do que a gente aqui, que é leigo, mas ela se tornou um pouco parecida até com o que acontece nos Estados Unidos, essa questão da audiência de custódia, né? Uhum. Só que, assim, a gente não vai comparar nunca a nossa política socioeconômica com a dos Estados Unidos, não que a gente queira aqui vitimizar bandido, de que bandido rouba porque não teria recurso, não, isso aí não tem a ver. Mas a gente sabe que isso influencia muito no aumento da criminalidade. Primeiro ponto. E o segundo ponto é, a senhora, na condição de deputada federal, a senhora ia rever essa questão da lei de custódia? Porque tem também um outro problema, né, que também é um grande vácuo, que é a superlotação dos presídios e que, quando a reincidência, vai avaliar a reincidência, isso aí são dados nacionais, é 70% de reincidência. Mas por isso, porque não ficam presos. E aí, como é claro, eles já descobriram que o crime compensa. Esse é o problema. O preso, ele descobriu que o crime no Brasil compensa. Mas quando ele fica preso, isso sai por alguma questão da lei, que tem a sua brecha, e ele volta sempre pior por conta do sistema. Mas também a gente tem que reavaliar tudo isso. É isso, né? Que eu estou dizendo. Eu acho que a avaliação ela tem que ser ampla. O problema da criminalidade ele é multifacetado. Ele vai desde a questão social, sim, a questão econômica. Tem o problema dos presídios, sim. Que é a Olha, eu acho que tudo na vida, eu tive uma criação muito rigorosa. Meu pai dizia o seguinte: pessoa que não trabalha
é ponte de tudo que não presta. Perde dignidade. Então, na verdade, manter diversas pessoas dentro de um presídio sem trabalho não vai sair coisa boa. Então, não tem jeito. A ressocialização começa por trabalho. Aqui no estado do Amazonas, e aí eu tenho aqui que fazer um parêntese muito importante. Reconhecimento. Um reconhecimento. Então, hoje, comandante-geral, o Vinícius, quando era do sistema prisional, ele começou uma proposta em que os presos começaram a fazer reformas em praças e tudo. Aquilo realmente deu uma mudada na cara do sistema prisional e eu acho que esse é o futuro, entende? Eu acho que essa é a questão. Então, rever as leis, fazer um sistema prisional produtivo para que as pessoas realmente saiam do sistema prisional quando tiverem direito de sair, com uma possibilidade de trabalho, uma ressocialização real, não é aquela ressocialização fake news aí, não. É, poderia, por exemplo, engatar, né, esses que estão trabalhando dentro do sistema, já engatar com exatamente. Emprego, exatamente. Né? Aí, agora, tipo, a gente sabe que é um grande preconceito também, né, das empresas contratar ex-presidiários. Olha, eu vou lhe dizer uma coisa, a sociedade, ela é cheia de rótulos, Paula, e a função dos políticos é exatamente romper rótulos em função do bem maior. A gente não pode entender, ah, tem preconceito, não vai fazer. Tem que fazer. Tem que apenas achar a forma certa de fazer. Mas essa a gente não pode. Aí eu tenho, acho que foi uma entrevista anteontem, não sei, me perguntaram qual era a minha principal plataforma. A minha principal plataforma são os invisíveis, Pão. As pessoas não enxergam os invisíveis. E isso tem que mudar. E entre os invisíveis estão os presidiários. Estão os moradores de rua, são as vítimas de roubos constantes. Essas pessoas que as pessoas não param para pensar que elas estão ali. E elas estão. Está lá na Câmara dos Deputados, não é só debate macro, não. É debate micro. Essas realidades, sim. E tudo isso começa com um sistema legal bom. O Estado precisa ter uma reformulação no sistema, sistema penal e também no civil, enfim. Precisa de gente que queira realmente promover a mudança. E eu digo isso no Brasil como um todo, tá? Nós precisamos botar pessoas que estejam dispostas, porque ser deputado federal não é só um cargo para tu passar 4 anos e voltar, não. Tu tem que realmente trabalhar e fazer a diferença, senão não adianta. Agora, Álvaro, existe uma grande diferença, né? E independente de ser mulher, independente de ser candidata, da pessoa que busca se especializar em determinado assunto, e a doutora Emília tem mostrado isso aqui nas suas avaliações, até por conta do carro que teve. E a gente foge muito do discurso pronto e enlatado de candidatos, né, Álvaro? Porque a gente sabe que houve muito... que bandido bom é bandido morto, né? Imagina se a gente for fazer isso no Brasil, até com políticos também, não é? Então, quando a senhora busca esse discurso reflexivo, nos faz um alerta, até para as pessoas que estão nos ouvindo e vão votar no domingo, de analisarem candidatos que tenham discursos reflexivos e não discursos com frases de efeito. Quando o candidato chega e diz o seguinte: o que a gente precisa é analisar o sistema, quer dizer, não vem vai com a resposta... Vai desde a questão social... É tudo, porque... Simplificar no bandido bom e bandido morto, amigo, isso não resolve, né, o problema. Quando você fala, olha, rediscutir leis, né, é você entender, na verdade, que a lei, ela não pode ser uma lei desconexa da vontade do povo. A lei, ela tem que refletir a vontade da sociedade. E nós somos eleitos para isso. Para isso, pra, né? Para refletir a vontade do povo. Todo dia, quando eu tô nas ruas, eu digo isso: você quer ser o meu patrão? Eu tô atrás de um emprego. Porque meu patrão são eles, só essas pessoas que estão na rua. E eles têm que entender isso, porque eles querem fazer o inverso. Eles querem que o político seja um assistencialista deles, quando o político, na verdade, tem que trabalhar em nosso benefício. E eu vou te falar, né, uma coisa, aproveitando aqui a oportunidade. Eu estava na rua hoje, tá? Antes de vir para cá, a gente estava na Alvorada, distribuindo folheto e tal. Aí uma pessoa lá me parou lá e disse assim para mim: doutora, eu não quero folheto, não. Eu quero R$100. Pregue aqui junto com o seu folheto R$100. Eu falei: então você não reclame 4 anos. 4 anos, porque, verdade, na verdade, é isso que acontece. Já se estabeleceu que não interessa quem tá lá, entendeu? Parece que existe uma... Que é o que eu tô querendo falar, despertar, mas é isso. Existe uma cegueira coletiva de que acha que o máximo é dizer: político não presta, eu não vou me envolver. E não há... Como é que tu vai cobrar uma coisa se tua atitude é outra, né? A gente não pode esperar ter políticos
que não pratiquem corrupção se o povo já quer a corrupção durante a eleição, né? Então, isso é um negócio... E depois não pode reclamar, isso é um negócio que passe 4 anos seguro lá, sem falar um ai, porque... Isso é um negócio que eu vim falando, acho que umas 2 semanas, e eu acho que isso tem ganhado coro ontem, um candidato teve aqui e também concordou, porque eu acho que esse é o sentimento... E, rapaz, eu acho sensacional isso, né? A gente entrevistou várias pessoas aqui. E eu fico impressionado com a qualidade de alguns que a gente entrevistou para mostrar para as pessoas que tem muita gente preparada, com conteúdo diferente, com pensamento diferente, que traz em si uma bagagem de coisas legais, interessantes, visões diferentes. Só basta o eleitor escolher por essas pessoas. E pesquisar, né? Quem são as pessoas? Eu acho que essa é a questão, pesquisar, Paula. Hoje em dia, eu sou antiga, né, meu amor? Nasci em 74, no meu tempo, para você pesquisar, você usava... quase por ali também. A Barça, entendeu? Era uma Barça, você olhava a Barça. Qual é a letra, né? O fulano foi preso em Brasília. Foi! 5 anos depois, tu tomava conhecimento, porque nem a televisão era só aberta. Cara, hoje tu pega num celular, que no meu tempo era impensável um celular desse tamanhozinho, tu digita o nome da pessoa, tu bota lá no Google, preso, sei lá o quê, corrupto, papapá, vem a lista completa, ninguém foge disso, Paula. E tem acesso aos processos do Tribunal de Justiça. Exatamente, também. Exatamente, tem aquele Juiz Brasil. Juiz Brasil já tem tudo. Que por mais que esteja ali, que só o advogado pode ter acesso, o Juiz Brasil vai lá e divulga, né? Exatamente, então... A pessoa vem dizer para mim que não tem opção de voto, Paula, pelo amor de Deus. Eu conheço várias pessoas que estão, inclusive, nesse pleito, que são pessoas decentes, que querem fazer a diferença. Então, a população tem que realmente puxar para si a responsabilidade e pôr para cima. Vamos fazer a diferença. E eu queria, mais uma vez, aproveitar esse espaço aqui, como fiz ontem, para dizer para você que está, nesse momento, nos assistindo, você que está acompanhando Boa Noite Amazônia, essa reflexão que a gente vem fazendo durante a semana é o que você precisa fazer nesses próximos dias. Dedique 5 minutos do seu tempo. Tem aí alguns candidatos que você está pensando em votar, né? Você que está no interior também, que está nos assistindo pela internet, está querendo votar, pediram o seu voto. Pegue o nome do cidadão, coloque no Google lá e pesquise. Fulano de tal, Polícia Federal, fulano de tal... tem candidato que já foi preso pela Polícia Federal e está se candidatando, tem gente que já foi investigado, tem todo tipo, gente. E não é só aqui no Amazonas, não, é no Brasil inteiro. Agora, cabe a gente fazer esse filtro, é o eleitor que tem que fazer esse filtro. É você, na sua consciência, olhar e dizer o seguinte: eu estou insatisfeito com a política, estou decepcionado com todo mundo, mas na hora de votar, você acaba dedicando seu voto a alguém que responde processo, que já foi envolvido em denúncia de corrupção. Quer dizer, como é que a gente vai mudar isso se a gente não votar diferente? Né? E ainda não tem outra modalidade, que é o candidato planta, né? Aquele também que não trabalha, não tem história nenhuma. Que está há 30 anos no parlamento. Não, que está lá, não sei... E eu acho engraçado, faz parte da bancada A, B, C e D, e a realidade continua mesmo, ainda tem isso, né? Aí a gente se pergunta... e esse deputado que está lá em Brasília, planta, vai para lá, esquece o mundo todo, volta só 4 anos, é igual Copa do Mundo? E a gente não sabe, né? Candidato à Copa do Mundo é ótimo. Vai de 4 em 4 anos, porque... E o pior, doutora e Álvaro, a gente sabe que eles têm direito a verbas parlamentares. É muita coisa, né, Paula? São milhões de reais que cada deputado federal tem direito. E a gente não sabe em que esses valores são empregados, porque eles não prestam contas disso como deveriam, Álvaro. Mas sabe, aí vem a questão dos 100 reais no folheto. Né? A gente tem que romper esse paradigma, a população tem que entender que os 100 reais no panfleto aqui custa caríssimo. Isso tem um custo caríssimo para ele. Porque toda a verba que era para estar sendo empregada aqui no estado do Amazonas, que era para estar fazendo apoio a projetos sérios, mudanças reais, elas estariam acontecendo se não houvesse os 100 reaiszinhos do panfleto. Essa é a questão. Doutora, estamos chegando ao final, são 6 horas e 39 minutos, a gente quer dedicar aí os últimos segundos para que a senhora possa falar diretamente com o eleitor, deixar o seu recado, esse é o momento. Bem, eu me chamo Emília Ferraz, aliás, nem me chamo mais, agora eu sou 4401. No domingo é a chance de você mudar totalmente a cara da política
aqui no Amazonas. E o que eu digo? No dia 2 de outubro é você, Deus, a urna e a sua consciência. E o 4401 confirma. Simples assim, 4401 confirma. E aproveitando que a gente falou em pesquisa... E só um minutinho. Só para concluir, é o primeiro voto, tá, gente? 4401. Votou na hora que chega lá, já vota logo. A sequência é o primeiro. Aproveitando que a gente falou em pesquisa, onde as pessoas podem ter mais informações da senhora, quais são os seus endereços nas redes sociais, para que elas também possam ter acesso às informações. @ delegada Emília Ferraz, Instagram, Face, Google, principalmente, Google, bote lá. Que vocês não vão tem ver, medo de ser consultada no de Google, né? De forma alguma, eu tô doida para me consultarem. Tá Vamos certo. Lá. Tá certo, então são 6 horas e 40 minutos, a gente agradece aqui a doutora Emília Ferraz, delegada, né, que está concorrendo aí o cargo de deputada federal. Boa sorte no domingo. Amém. Obrigada. A gente faz um intervalo comercial, daqui a pouco a gente volta com o resultado de pesquisa eleitoral, eu sei que você gosta, a gente vai trazer para você aí mais informações, não sai daí. Valeu. Você está ouvindo Boa Noite Amazônia. Com Álvaro Corado e Paula Nitaife, aqui na Onda Digital. Onda Digital, uma rádio para pessoas como você. Quem escuta, sabe. Rádio Onda Digital, quem escuta sabe. Olá, eu sou o Padre Kelmo. E eu sou o Pastor Gamonal. Nós somos uma nação cristã. Nós não somos uma nação escrava das ideologias socialistas e comunistas. Eu atendi a este chamado e convido você a votar no 14. Vote no 14 para presidente, vote no 14 para deputado estadual e federal. Dê um voto de fé, vote 14. No dia 2, vote 14. Padre Kelmo, presidente. Aperto 4 e outro 4. Confirma 44. É 4 pra lá, é 4 pra cá. Aperto 44 pro Wilson continuar. O Wilson tá com tudo, ninguém vai ficar parado. O homem é trabalhador, todo mundo tá ligado. É 4 pra lá, é 4 pra cá. Aperto 44 pro Wilson continuar. Vote Wilson, governador 44. Agora é daqui pra melhor. Coligação aqui é trabalho. A eleição já tá aí, é pro Senado Federal. Mas já temos um homem que é figura nacional. Como é pela vida, brigo pela vacina. Se tu pensa bem, a escolha é racional. Então vou, eu vou é de Omar. Então vou, eu vou é de Omar. Se comparou, pensou, votou. Omar é o senador, não tem outro igual. Se comparou, pensou, votou. 555 pro Senado Federal. Carol Brás, governadora. 12. Senador Luiz Castro. 1, 2, 3. Deputados federais. Eu sou o cacique Munduruku, candidato a deputado federal com o número 1214. Um cacique na política. A saúde começa quando a corrupção termina. Sou o médico Mário Viana, candidato a deputado federal com o número 1222. Vamos tirar seu nome do SPC Serasa. Eu sou Alain Amazonas, com o número 1200, candidato a deputado federal. O nosso grande senador Luiz Castro, 1, 2, 3. E a nossa grande governadora Carol Brás, número 12. Com uma programação variada, música de qualidade, informação com credibilidade a todo momento e um público cativo. A Onda Digital é a rádio que mais cresce em audiência. Por isso é a melhor opção para quem quer ter a sua marca na mente de milhares de pessoas. Quer vender mais ou promover sua marca? Anuncie na Onda Digital. Ligue 992510709. Rádio Onda Digital. Esse aqui, ó, é o som das grandes conquistas que você realiza na Just Motors, a sua loja premium de carros de alto padrão em Manaus, que possui um conceito único, com atendimento de excelência e estrutura exclusiva. Visite-nos no Adrianópolis, Rua Maceió 101, no Instagram Just Motors ou fale pelo 98487-2002. Bem-vindo a Just Motors. Onda Digital, uma rádio para pessoas como você. Quem escuta, sabe. Você está ouvindo Boa Noite, Amazônia.
com Álvaro Corado e Paula Nitaife, aqui na Onda Digital. Muito bem, são 6 horas e 45 minutos. Eu quero, desde já, agradecer a sua audiência, a você que está neste momento no trânsito da cidade de Manaus. Obrigado por estar conosco aqui no Boa Noite Amazônia. Caiu um lenço ali, né? Caiu. No fundo. Meu negócio hoje está pegando fogo aqui no Boa Noite Amazônia. É a energia, né, da eleição, né? Tá pesado. Fica tudo tenso. Ai. Bom, mas hoje, agora há pouco, né, a Globo divulgou mais um resultado de pesquisa eleitoral. E a gente vai comentar aqui rapidamente, né? O Wilson Lima aparece, portanto, com 38% dos votos válidos. É, ele que, na margem de erro, pode chegar a 41% ou a 35%, né? Para baixo, para cima. Sim. Amazonino, a 10 pontos abaixo de Wilson, portanto, está com 28%, 31% para cima e 25% para baixo. Eduardo Braga aparece com 19%. 22% para cima, 16% para baixo. E Ricardo Nicolau aparece com 8%, 11 pontos para cima ou 5% para baixo. Além dele, Carol Braz pontuando aqui com 5% dos votos, com 8% para cima e 2% para baixo. Paula. E agora a gente teve aqui da pesquisa que saiu anteontem para essa... A diferença de Wilson Lima é de 2%, né? Estou falando do número exato de votos válidos. Na pesquisa de anteontem, ele estava com 40, agora 38. São pesquisas diferentes, a gente sabe disso. Claro, institutos diferentes. Institutos diferentes, mas muito parecidas. A diferença é que nessa pesquisa de agora, também Eduardo Braga parece menor, né? Com 19%. Eu consideraria, inclusive, Paula, que, um dá, técnico, que né? dá o mesmo resultado da outra pesquisa se você considerar as margens, né? Se você olhar para cima ou para baixo. Que é de 2% geralmente, dependendo da pesquisa. Exatamente. Então, assim, estão muito iguais os números de uma pesquisa, independente do instituto, né? Em 38, o Wilson Lima 40%. É, e aí você tem o Wilson com 38 e o Amazonino com 28. E a gente falava isso, você deve lembrar que a gente lembrava aqui que historicamente o Amazonino tinha aqueles 30%. E um outro dado histórico também, da série histórica de eleições que o Amazonino participou, é que nenhuma eleição ele ganhou quando ele passou o primeiro turno abaixo dos 30%. Ele não consegue recuperar num segundo turno, isso historicamente falando, tá? Então, o Amazonino, ele realmente teve essa desidratação e atribuo isso muito por conta da ausência dele na campanha mesmo, em virtude das suas dificuldades e tudo. E Álvaro, assim, nessa pesquisa da Globo, divulgada pela Rede Globo, o Wilson Lima também vence em todos os cenários, tanto vencendo no segundo turno, tanto para Eduardo Braga como para Amazonino Mendes, né? Também bate muito com as duas últimas pesquisas anteriores. E o Braga cristalizado também naqueles 16, 15, 17, 18, mas você observa, Paula, que ao longo desses dois meses é isso aí, não sai disso, né? É 15, 16, 14, aí vai um pouquinho para 18, depois volta para 16. Então o Braga, ele tem realmente essa flutuação, mas sempre na mesma casa. Não conseguiu aí. O pessoal dele esperava, de fato, que de alguma forma o apoio do Lula fosse aí mudar na capital, no interior, mas não mudou não nada. Teve... Principalmente no interior, né? Quem sabe que o Lula está maior aí. Exatamente. Não teve um essa aderência concreto. Toda. E diria mais, Paula, que o resultado do Wilson, esse crescimento dele... É algo, eu acho surpreendente, porque isso demonstra um crescimento expressivo no interior, mas principalmente uma recuperação que eu considero histórica na capital. Quem via os números de Wilson Lima em dezembro do ano passado, jamais acreditaria que hoje ele estaria na capital com 32%, 33% dos votos. Mas não tem como a gente atribuir isso, Álvaro, especificamente a um político, não, a uma pessoa, não, grupo, né? A gente sabe que o crescimento de Wilson Lima do ano passado para agora tem muito a ver, principalmente com as ações concretas de governo que ele realizou, né? Que ele executou junto aí em parceria com os prefeitos, a adesão dos 55 prefeitos no ano passado, que hoje deve estar maior,
e também, principalmente, aí, as alianças, o arco de aliança que ele iniciou indo para o União Brasil, que é um dos maiores partidos hoje, tanto em tempo de TV como em fundo eleitoral também, e todas as alianças realizadas aí, não só com o prefeito, mas também com parlamentares. A gente vai falar também de câmaras municipais do interior. Então, não tem como hoje... É um conjunto, né, Paulo? É um conjunto de ações, não tem como atribuir isso a um grupo, a um político, a um prefeito, ou seja, a quem for, né? A gente sabe que isso foi um trabalho muito em conjunto. E principalmente, né, Álvaro, que foi aquilo que foi colocado também pelo próprio Wilson e visto, né? A questão do controle emocional, primeiro ponto, e segundo ponto, o cartesianismo. Né? Tem a capacidade que ele teve de assimilar todas as pancadas, né? E conduzir de uma forma diplomática essas alianças, inclusive com pessoas que, de certa forma, trabalharam inclusive para tentar tirá-lo do poder. Hoje ele conseguiu aglutinar todo mundo. Isso eu acho uma capacidade política muito grande. É uma capacidade política difícil, né? Porque se a gente fosse colocar no lugar, é difícil você ter estômago para isso, né? Exatamente. Agora vamos falar de crime eleitoral? Olha, isso, Álvaro, olha, a gente vai lá para Roraima agora com Gabriel Abreu, é que a Polícia Federal de lá deflagrou operação para investigar suspeitas de esquema para compra de votos. Gabriel Abreu, boa noite. Boa noite. Paula, boa noite a todos que acompanham o Boa Noite Amazônia. Essa operação foi deflagrada durante as primeiras horas da manhã aqui em Boa Vista e teve como alvo o QG mestre financeiro da campanha do atual governador Antônio Denário do Progressistas. Nós estamos vendo aí imagens. Essa imagem aí que a gente está acompanhando é de um comitê geral, uma publicidade. É como se fosse uma empresa, uma agência aí que dominava a campanha aí do Denário. Esse empresário que apoia a campanha do governador se chama Disney Mesquita. Ele é o operador financeiro da campanha e foi alvo, tanto a agência aí que a gente acompanhou, quanto também a casa desse empresário foi alvo dessa operação. A Polícia Federal não divulgou mais informações. Foram cumpridos 9 mandados de busca e apreensão nesses endereços. A gente não tem outras informações porque foi uma operação bem sigilosa mesmo, porque a Polícia Federal não quis divulgar muita coisa. A gente também, além de falar desse assunto, aproveitando que eu estou falando aqui com vocês hoje, que a candidata adversária, Tereza Surita, fez uma outra denúncia. Ela fez uma publicação numa rede social dizendo que policiais militares estão tentando aí intimidar apoiadores da candidata ao governo, a principal adversária, e também ao candidato ao Senado, Romero Jucá. Essas informações foram divulgadas hoje, vieram à tona aí. Os ânimos aqui em Boa Vista, às vésperas das eleições, estão bastante acirrados, Paula. E até o próximo domingo a gente vai ter uma movimentação aí dos dois grupos, justamente porque a Polícia Federal está agindo não só aí no Amazonas, mas também aqui em Roraima para tentar impedir essa compra de votos. Uma última informação importante também é que quando eu conversei com algumas fontes daqui de Boa Vista, essa prática aqui em Boa Vista é constante, principalmente no interior. Essa compra de votos, pessoas vendendo. A Polícia Federal está tentando agir ainda, principalmente nas vésperas da eleição, porque é no sábado para domingo que acontece essa compra de votos. Então a gente vai trazer todos os detalhes acompanhando esse pleito aqui no Boa Noite Amazônia, nas próximas edições. Eu volto com vocês. Paulo, e olha, é importante a gente falar isso para você, porque compra de voto, além de ser ilegal, é aquilo que a doutora Emília Ferraz acabou de falar. O preço é muito alto. Esses R$100 no panfletinho, esses R$100 que está sendo distribuído por alguns candidatos, eles, na verdade, se transformam num prejuízo enorme durante 4 anos. Irreversível, né? E Álvaro, olha, de acordo com os dois candidatos que relataram os episódios lá nas redes sociais de Roraima, o governador Denário tem utilizado a polícia militar para abordar os voluntários e apoiadores próximo ao escritório de campanha ali dos adversários. Álvaro, agora, isso aconteceu em Roraima, mas pode acontecer também no Amazonas, no sentido de você acompanhar aí durante o período anterior ao pleito e durante o pleito, você acompanhar
quais são os candidatos aí que estão tentando corromper os eleitores. Porque, Álvaro, a gente está num momento difícil econômico. Imagina a família que hoje não tem o que comer. Acaba sendo aí presa fácil para esse tipo de candidato. E eu diria para essas pessoas, até por uma questão de dignidade humana, receba o dinheiro, porque ele é seu, né? Receba a cesta básica, você não está roubando de ninguém, não. É seu. Receba, mas lá na hora da urna, é aquilo que a doutora Emília falou: é só você, a sua consciência, Deus e pronto. Você vai lá, digita quem você quer e pronto. Olha, aqui no Amazonas acontece a mesma coisa. Está acontecendo, na verdade. A Polícia Federal apreendeu um montante de R$34 mil em dinheiro na casa do irmão de um candidato a deputado federal. Não foi revelado ainda o nome, porque a polícia está investigando, mas a apreensão partiu de uma denúncia anônima no final da tarde de ontem e integra as ações de operação das eleições de 2022, que visa prevenir e reprimir a prática de crimes eleitorais, Paulo. Então a Comissão Eleitoral está de olho, Polícia Federal, Ministério Público Eleitoral e também o TRE. E a gente também vai auxiliá-los nessa fiscalização, Álvaro. Tá certo, olha, a polícia abordou o familiar já em via pública em um bairro na zona centro-sul, na centro-oeste de Manaus, e o momento em que foi encontrado o dinheiro. O dinheiro foi apreendido pela polícia e foi instaurado um inquérito policial para esclarecer os fatos e a origem dos valores até o momento, que não foi comprovado. É isso aí, olha, são 6 horas e 55 minutos. O Boa Noite Amazônia vai encerrando mais uma edição, Paula. Obrigado pela audiência e até amanhã. Tchau. Você está ouvindo Boa Noite Amazônia, com Álvaro Corado e Paula Nitaife, aqui na Onda Digital. Onda Digital, uma rádio